E o bolo da Aipim você pode passar. Pega a palha, pega esse negócio. E o outro deu. Olha quem tá correndo lá atrás da galinha, ó. Tá bom, então. Ô, Luquinha, não caiu outro lá não, Jaci? Ô, Luca! Hã? Ô, Luquinha! Tchau, obrigado. E tá abrindo a porta, a cancelagem pra prender os pintos. E Luquinha? Seu João só esperando a hora da fogueira, né, seu João? Perfeitamente. Comprou muita comida aí pra nós? Não, muito pouco. Não fez nada? E os fogos? Eu não queimo fogo, não. Não queima, não? Não, Nem fogos ele não comprou. tenho medo de me queimar com aquilo. Medo de se queimar? Ah, seu João. Já me queimei com aquilo, eu tenho medo. O senhor não usa mais fogos. Não. É, seu João, é isso aí. Seu João, e quando termina de queimar a fogueira, o senhor guarda aquele pedaço de pau lá que o pessoal tira da fogueira, o último tição? É, que é para quando estiver trovejando, lampiando, a gente jogar ventando e jogar do lado de fora na chuva, para combater o vento e o relâmpago. O senhor tira um pedaço um tição da fogueira, né? Um pedaço de pau queimado e guarda. Com certeza. Aí quando tá a trovoada, que tem muito raio, essas coisas aí, o senhor Joga no meio do terreiro. joga no meio do terreiro para controlar o vento. É. Isso aí é coisa que o senhor traz desde o tempo do seu pai, né? Tradição da gente, dos mais velhos, né? Meus pais, meus avós. É isso aí. Todo ano o senhor faz sua fogueira. Passa. Pra abençoar, né? E Dona Camila tá ali organizando as coisas, tudo já em ordem, ligando pra família. Faz direito, mas... Ali na árvore da fogueira a senhora colocou o quê? Eu coloquei aipim, a palha da banana, cana e a flor de Santo Antônio. Pronto. E a palha de licuri. E a isso palha aí. do licuri também. E a pá do licuri. Tudo isso aí é Tudo que nós fantasia. fazemos, o licuri tem que estar pelo meio. Porque é uma cultura, né, da terra, né? Então nós temos que ter a palha do licuri no meio. Então à noite a gente tá aí. Isto. Pra queimar a fogueira e contar as histórias. Com certeza. De noite nós contamos detalhe por detalhe. A esposa lá de onde, Jaci? Vai, amiga, tira o chapéu e fica lá. Fogueira de Dona Camila. Toma meu chapéu aqui, fica aí. Rapaz. Você vai mostrar a cavaqueira. Mas menino. Dona Camila tá ajeitando já as coisas pra fogueira, Dona Camila. Já, meu filho. É isso aí, minha mãe. É, isso aí é que meu pai fazia. E aí eu fui no mato, cortei o pau, a gente corta o pau. Aí agora amarra as flores, amarra aipinho. Não tem milho, aí a gente amarra só o aipinho, a palha do milho. E está aqui pra gente comemorar o São João. Essa árvore que a senhora amarra aí é pra quê? Pra fogueira do São João. Ah, que Olha lá a outra ali, já. a lenha já tá pronta ali pra ser queimada, né? Ah, Aqui a lenha. Preparada pra ser queimada. Mais tarde aí tudo certo. E aí Dona Camila fazendo a árvore. isso aí é os nossos climas de São João. É, mesmo com a pandemia a gente não pode ficar sem fazer, né, Dona Camila? Não, nós não pode ficar não, a gente tem que fazer. Porque Deus não deixou pra gente não ficar tudo triste, a gente tem que se alegrar. Fica louca. Então a gente fazer pelo menos um gestozinho, mas a gente vai fazer. É isso aí, Dona Camila. À noite a gente vai estar filmando aí a fogueira acesa. Se Deus quiser. Estamos aqui para nós brincar, farrear. E seu neto aí, ó, já tá de olho aí, né? Já tá aprendendo também. Ele já tá sabendo o que é a fogueira. Ele já chegou ali e disse, é bonito a fogueira. Então ele já falou. É, Dona Camila, é isso aí. Ele já falou o que é que a gente vai fazer, mas o menino já tá entendendo já. À noite a gente mostra a fogueira acesa. Com certeza, se Deus quiser. E as comidas aí, a senhora tá preparando o quê? Nós estamos preparando o bolo do aipim e vamos preparar também o bolo da paia da banana para de noite a gente e o licor. Pronto. Mais tarde a senhora mostra as comidas pra gente. Com certeza. Mais tarde a gente mostra. Acabou. Sou
Aí, a fogueira de seu João e Dona Camila. Viva São João! Pessoal aí conversando no sítio. Olha a lindeza da lua. Noite de São João, noite de lua cheia. Os meninos aí soltando bomba. Quem não conhece, se mudou uma boutique para a vida melhorar. Pedro Caroço, filho de Zé Gamela, passa um dia na esquina, fazendo aceno pra ela. Ele tá de olho, ele tá de olho, ele tá de olho, ele tá de olho.